Pessoal, hoje nós vamos fazer um formato diferente de vídeo aqui. Eu não vou falar apenas de um guitarrista, mas sobre dois danados juntos, cara. Eu já vou explicar para vocês, logo no comecinho do vídeo, por que eu quero que vocês fiquem comigo até o final e participem da enquete que eu vou fazer sobre esses dois guitarristas. Enfim, cara, esses caras são os destaques da nova geração. Texano aí, Tim Henson, guitarrista da banda Polyphia, e também o japonês. Os dois já têm vídeo aqui no canal separado, né? O Ishika Nito. E olha que legal. E o que tem a ver um com o outro, Alabama? Mano, fica comigo até o final que você não vai se arrepender, cara. Não se esqueça do like, inscrição, aquele bagulho todo. Vamos pro vídeo. Salve, amante das cordas! Sejam bem-vindos a mais um vídeo para o nosso querido YouTube. Galera, a ideia do vídeo surgiu justamente por um vídeo que já existe de um duelo que os dois criaram. E aí me passou pela cabeça, por que não criar outros duelos diferentes pra gente analisar, não duelo de quem é melhor, todos são foda, né? Todos recebem aí o troféu Sovaco de Pedreiro, porque os caras são encardidos, mano. Mas a ideia é fazer análise técnica, o que que um usa de técnica que o outro também usa em comum, ou qual é a técnica principal de um cara e que o outro é outra técnica, enfim. Eu quero que vocês deixem nos comentários qual seria um duelo que você queria ver aqui nesse canal, né? E isso pode ser brazuca, isso pode ser o que for, cara. Ah, eu quero ver um duelo do Cacau Santos com o Roger Franco, tá ligado, velho? Vamos fazer uns bagulho irado aqui? Preciso muito do seu comentário nesse rolê. E antes de mais nada, qual é esse vídeo maluco, então, que é um duelo entre os dois? Vamos assistir? Que depois eu quero conversar alguns detalhes com vocês pra gente começar a entender a diferença entre esses dois monstros da guitarra. É isso. Mano, desesperador assistir esses dois caras, mas vamos lá. Sobre esse vídeo em especial, eu tenho algumas críticas, tá? Não é só elogio pro lado dos caras, mano. Penso o quê, velho? Enfim, qual seria a minha crítica? Em um momento ali existia uma backing track, né? Em um momento que houve um restart ali do bagulho, eu tenho que assumir que eu até me perdi, assim, na sensação, sabe? De trocou a música, é a mesma música, pegaram trechos diferentes, nem pareciam que eles estavam. Quando a gente pensa em jamming, igual eles fizeram, né? Normalmente se usa o mesmo contexto ali, mesma linguagem e tal. Tanto que eles flertaram em linguagem parecida. Só que, cara, dá a impressão até que estavam tocando músicas diferentes em um momento ali, né? Então eu acho que faltou isso para deixar o bagulho extremamente foda, né? Agora, falando de técnica dos caras, vocês separaram a quantidade de elementos idênticos que eles usaram, técnicos e melódicos. Se não reparou, vem comigo que você vai entender agora cada pedaço disso daqui. Vamos lá. Quando a gente pensa então em semelhança, né? As principais semelhanças entre os dois guitarristas aí são habilidade técnica, criativa. Ambos são capazes de criar linhas melódicas treta, de fazer rápida, né? Embora eles usem técnicas diferentes para conseguir isso. Além disso, ambos são influenciados aí por gêneros musicais diversos e têm um forte senso de musicalidade em suas performances. Semelhança 1. Repararam que os dois usam as mesmas linguagens em tapping, né? Falando em uma semelhança e técnica dos dois guitarristas, a gente pode notar que ambos dominam e fazem bastante uso do tapping, até da mesma forma, né? Usando ou intervalos nessas notas de tapping, utilizando mais de um dedo, enfim. O Tim, ele é um grande mestre de tapping. Ele usa essa técnica aí para criar melodias, tretas, acordes cheios de energia, enfim. E o Chitanito também, ele é conhecido aí por usar tapping de maneira extensiva, ou seja, completando escala que ele está utilizando em uma velocidade
atípico rolê, né? Bom, segundo a semelhança que usou muito naquele vídeo que eles fizeram, né? Que é a técnica de palhetada híbrida, cara. Tim Henson, ele é capaz de alternar entre diferentes técnicas de guitarra, como palhetada alternada, sweep picking, ligados, para criar aí variações de timbre, enfim, bagulho muito louco. Só que a palhetada híbrida dos dois é simplesmente sensacional. Aquele vídeo que nós vimos, o primeiro vídeo que nós vimos, é um show a parte de palhetada híbrida dos dois lados. Quer ver? Vamos dar um foco na mão do Tim Henson, por exemplo. Vamos lá, dê uma olhada nessa mão aqui, ó, a palhetada fazendo uma coisa e os dedos de baixo tocando ao mesmo tempo, ó. Ó. Nesse vídeo especial, o Chicanito usou pouco desses elementos híbridos, embora os dois guitarristas usam pra caramba. Bom, e a velocidade? Seria uma terceira semelhança dos três, cara? A precisão, cara? Porque o Tim, ele é conhecido aí por ser um guitarrista ultra rápido. Seus solos são incríveis, rápidos, precisos, enfim, o bagulho é muito pica, né? Tocando sempre com a guitarra nessas velocidades, ele mostra bastante elementos clean, que faz com que o bagulho seja mais treta ainda, né? O Chicanito também, ele é capaz aí de transições muito rápidas entre notas, a gente viu ali, né? Realmente, velocidade para ele quando se trata de ligados ao mesmo tempo, é muito bacana. E uma quarta semelhança seria essa velocidade conectado com o feeling, uma coisa que é treta de conseguir, né? A gente percebe nos dois que tanto a velocidade técnica quanto a lindeza ali das suas frases, dos seus licks, impressiona todo mundo, porque a música fica, parece que foi feita para aquela música, né? Então você ter dinâmica, ter expressão, com velocidade, é um trampo bem, bem treta para você conseguir. E isso é uma semelhança incrível que os dois têm e passam isso de uma forma muito segura. Ok, e diferenças? Tem diferença entre os dois? Bom, as principais diferenças que eu, o nosso redator, o Carlos Serafim aqui, conseguiu pescar entre esses dois guitarristas aí, primeiro, é o estilo musical, né, e a técnica principal utilizada. O Tim Henson é um guitarrista com foco mais em técnicas de guitarra elétrica, né, ou seja, que usa técnicas modernas de guitarra, como tapping, sweep picking, né, enquanto o Chicanito, ele é um guitarrista aí com foco mais em técnicas de guitarra acústica, ou seja, ele usa bastante finger picking para criar suas performances, né? Além disso, o Henson, ele tem um estilo um pouco mais voltado para o rock e para o metal, enquanto o Nito, ele é influenciado aí pela música clássica e folk. E isso nos leva a pensar, né, que essa influência de gêneros musicais, então, acaba sendo uma grande diferença entre os dois, né? O Tim Henson, ele é influenciado por diversos gêneros musicais, incluindo o rock, jazz, hip hop, música clássica. Já o Chicanito, ele é um estilo completamente diferente. Ele é conhecido aí por sua abordagem minimalista, sua técnica de fingerstyle, que é impressionante, né? Ele é influenciado aí mais pela música clássica, jazz, folk music. E de escalas, galera, também existe uma diferença, né? O Tim Henson, ele é conhecido aí por usar muita escala doida, escala exótica, acordes incomuns em suas composições, criando o som do Tim Henson, ou seja, totalmente característico dele. Eu acho isso extremamente pique difícil de você conseguir, né? Trabalhando com tapping, sweep picking, enfim, e você fazer com que tudo isso fique uma cara sua, né? Já o Chicanito, ele é conhecido aí por seus arranjos bem elaborados, dinâmicos, e as suas performances aí, que ele gosta de explorar progressões dentro do cajete, ou seja, dentro daquela mesma região que ele tá, ele consegue modular a música inteira sem tirar a mão do lugar. Então ele trabalha o braço inteiro do instrumento, né, conseguindo pensar dessa forma em blocos, vamos dizer assim, né. Então realmente é diferente, né? Ainda mais que ele usa bastante finger picking, por exemplo, ele permite tocar simultaneamente várias notas na melodia, enfim. Os dois são diferentes. A única coisa que eles têm em comum, além da semelhança que eu falei pra vocês, é que os dois são foda pra um caraca, velho. Thank you.
comparar a quantidade de palhetada híbrida que ele trabalha mesmo, né? Olha esse vídeo do Chitanico fazendo, segundo ele, tem essa postagem aqui do Dave Mustaine, perguntando se daria pra fazer uma música só de harmônicos, cara. Como seria esse som, velho? Vamos ver juntos, quer dizer, que eu não conheço esse som. Nossa, pelo amor, velho. Enfim, eu vou deixar. Olha isso, presta atenção nesse rolê. Eu vou deixar na comunidade aqui do YouTube uma enquete. Eu vou colocar o nome dos dois guitarristas, que essa vai ser a pegada desse projeto, tá? Então eu quero que vocês votem, não quem é melhor, cara. Eu não quero tirar isso. Não tem quem é melhor aqui, tá? Todos são guitarristas profissionais, tá? Eu quero que, simplesmente quero que você vote no cara que o estilo musical te agrada mais. Né? Guitarrista profissional, pra mim, todos são picas aí, todos são legais. O que muda é que, porra, um agrada mais um, outro agrada mais o outro. Então, essa vai ser a pegada dessa votação. Essa vai ser a pegada desse novo quadro, né? Não colocar um contra o outro, mas sim ver qual estilo musical que agrada mais a você aí. Legal? Obrigado pelo carinho, te espero também no meu Instagram. A gente se vê numa próxima. Falou, valeu!